debate sobre fontes alternativas para a geração de energia voltou à tona com a escassez de chuvas vivida neste ano e a necessidade de utilização das usinas termoelétricas. O quadro atual mostra a necessidade de investimento em pesquisa sobre diversas fontes renováveis. Para conversar sobre esse assunto, recebemos Gesmar Rosa dos Santos, técnico de Planejamento e Pesquisa do IPEA, e Eduardo Soriano Lozada, coordenador-geral de Tecnologias Setoriais do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Antes de iniciar o debate, confira alguns dados sobre o uso de energias renováveis no país. O Brasil é referência mundial no uso de energias renováveis, com 41% da oferta interna dessa natureza. A perspectiva é que o país alcance 45% em 2030, enquanto a expectativa global é de 17% no melhor dos cenários projetados. A hidroeletricidade e a biomassa, etanol, biodiesel e gás renovável, além das fontes eólica e solar, são as prioridades de pesquisa e desenvolvimento nas próximas décadas. Segundo o relatório do Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, estima-se que em 2012 foi investido 244 bilhões de dólares em energias renováveis no mundo. Mas no Brasil, o financiamento público em pesquisa e desenvolvimento tem porte pequeno e descontínuo diante da grande tarefa que enfrenta: financiar a pesquisa e sua infraestrutura. Dois desafios para o apoio às pesquisas no setor podem ser destacados: a promoção de soluções tecnológicas com viabilidade econômica, ambiental e social, e alcançar uma parcela do mercado de projetos, insumos e bens de capital de alta tecnologia. Bom, bem-vindos. Obrigado, Gesmar, pela presença. Obrigado, Soriano. Soriano, quando o preço do barril do petróleo atingiu 100 dólares ali em 2008, por volta de 2008, houve uma certa corrida, né, por investimentos em energias limpas. Aparentemente, nos últimos anos, essa tendência tem decaído, né, não tem sido tão forte. No Brasil, aconteceu algo semelhante com o pré-sal, né, depois que se anunciou o pré-sal. Qual que é, na sua opinião, a relevância estratégica de investimentos em pesquisas sobre energias limpas? É muito importante saber, primeiro, que o tempo de maturação de um projeto de energia é muito alto. Então, nós não podemos ficar o tempo todo mudando de ideia. Por exemplo, o preço do petróleo sobe, nós investimos em renováveis. O preço do petróleo desce, nós paramos de investir em renováveis. Nós temos que ter um investimento contínuo, porque existem outros drivers para investimentos em renováveis, como, por exemplo, a redução das emissões, a melhoria da qualidade do ar das cidades. Agora, é muito importante qualificar o que é energia renovável, porque no dito popular, às vezes a população enxerga muito energia renovável como eólica e solar, mas existem outras energias renováveis, a energia dos biocombustíveis, ou seja, o etanol, o biodiesel, o biogás, são os mais conhecidos. São mais conhecidos, mas é muito importante entender que o Brasil tem outros potenciais para energias renováveis, como, por exemplo, o calor do sol, que a gente... ou, por exemplo, a ondas e marés, ou seja, existe uma ampla oportunidade de geração de energias renováveis no Brasil. E, perfeito, contraditoriamente, uma delas está passando por um processo de crise na produção, né? Que é o etanol, né? Certo. Coincidindo com a sua pergunta aí, olha, será que o pré-sal não desestimulou algum incentivo para a tecnologia, para a incorporação da tecnologia e para incentivo à produção de energias renováveis? Nesse sentido, já poderia ter havido então um impacto já sobre a indústria do etanol. Uma ligação direta entre a aposta no pré-sal e a resposta ao etanol não existe ainda, não existe pesquisa, até o tempo está decorrendo sobre esse tema. Certo. Mas pelo menos coincidiu que alguma redução no aporte à pesquisa de tecnologia nos anos recentes para o setor de energias renováveis coincidiu com a expectativa do pré-sal. Perfeito. Agora, Gesmar, o Brasil é considerado uma referência quando a gente fala de uso, né, de energias limpas. Agora, quando a gente fala de desenvolvimento tecnológico voltado para esse tipo de energia, o Brasil também é referência ou não? Assim, principalmente, a gente estava conversando agora há pouco, nas energias de biomassa, né, que tem a biomassa como origem. Dentre estas, etanol e biodiesel,
que o Brasil realmente produz em grande quantidade, é um player global na produção, então ajuda o setor de pesquisa a alavancar através da produção, do consumo, e empresas interessadas, e o próprio Ministério de Ciência e Tecnologia, e programas do governo federal que impulsionam esses dois setores, ou cadeias produtivas, de etanol e de biodiesel. Os demais, eu acho que a gente está um pouco defasado em relação aos países líderes em pesquisa, que são Estados Unidos, Japão, a Alemanha, o bloco OCDE como um todo, que desenvolve equipamentos e insumos tecnológicos de alta intensidade de capital e incorporação de tecnologia, né? Nessa etapa, eu acho que a gente está um pouco atrasado. Na sua opinião, Soriano, quais tipos de energias renováveis o Brasil tem um potencial, né, para maior desenvolvimento tecnológico? É muito interessante que o Brasil tem potencial para todas. Isso às vezes causa problemas, porque quando você tem duas ou três opções, você investe todos os recursos em duas ou três opções. Um exemplo disso é a Alemanha, que no sul da Alemanha você tem muito sol, muito assim, comparado aos padrões europeus. E no norte você tem muito vento, então ele tem um foco muito grande nessas duas. No Brasil nós temos sol, nós temos vento, nós temos calor do sol, nós temos ondas, temos marés, temos muita terra para plantação da agricultura agroenergética, ou seja, nós temos muitas opções. Isso às vezes dificulta um pouco. Agora, um ponto certo e importante é a questão dos biocombustíveis. É um sucesso a questão dos biocombustíveis no Brasil. E o biocombustível tem outros resultados que são muito importantes, tem outras externalidades, como por exemplo, quando você mistura biodiesel no diesel, você reduz as emissões de material particulado, diminui as emissões de óxidos de enxofre. Sim. Aumenta um pouquinho as emissões de óxidos de nitrogênio, mas é muito pequena. E tem um detalhe, isso gera renda e emprego no Brasil. E é um exemplo de desenvolvimento tecnológico com sucesso, onde nos últimos 10 anos nós passamos de produzir, botar 2% de biodiesel no diesel, e hoje em dia estamos 7% e temos capacidade industrial e tecnológica para ir avançar muito mais. Para aumentar ainda mais, perfeito. Muito bem. Bom, no próximo bloco nós vamos conversar sobre os fundos públicos para pesquisas em energias renováveis. Fique com a gente. Panorama IPE está de volta e neste bloco vamos discutir o financiamento público de pesquisas em energias renováveis. O Brasil é referência em energias renováveis com potencial para todas as modalidades. Porém, o investimento em pesquisas para o setor ainda é baixo. Segundo o levantamento do IPEA, em 57% dos projetos, o incentivo não passa de R$ 150 mil. Reais. Nos últimos 12 anos, né, houve um crescimento do volume de recurso para pesquisa, ela ainda é bem menor do que o que nós observamos nos Estados Unidos e em outros locais que também tem a questão energética como uma prioridade. Todo lado que nós viramos, existem oportunidades para o Brasil, seja energia das marés, a maré motriz, energia eólica, energia solar, energia da biomassa, né, hidroelétrica. A questão é fazer a gestão disso, para que você não fique muito dependente de uma única fonte de energia. O que nós observamos hoje com a questão da hidroeletricidade não foi per se um erro, foi um acerto. Só que os tempos mudaram e o Brasil não reagiu a tempo a essas mudanças. Uma pesquisa da Universidade de Brasília sobre energias renováveis foi financiada pelo Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq. O projeto tem um viés muito forte na formação de recursos humanos, né, tanto que o edital pedia que a gente oferecesse disciplinas no assunto, né, de energia eólica. Tá? Ele financia 3 bolsas de mestrado para as graduações, tem 3 alunos atualmente cursando. Também pedia que os alunos atendessem, né, fossem a eventos sobre energia eólica no exterior, né? Os meninos já viajaram.
Bom, Gesmar, a gente viu aí na reportagem, na matéria, né, um comparativo, né, entre o que se gasta no Brasil e em países desenvolvidos. Queria que você abordasse um pouco mais isso. Qual que é a dimensão, né, do investimento brasileiro em pesquisa quando a gente se compara com outros países líderes, como Alemanha e Estados Unidos? E qual que é a principal fonte de recursos também? Olha, nesse estudo a gente comparou os gastos do governo federal, brasileiro e americano, algumas semelhanças com a Alemanha. Basicamente, assim, tem razão os pesquisadores que apareceram aqui. O Brasil tem a ordem de 11 anos para gastar o que a Alemanha gasta em um ano em energias renováveis. Isso é em investimento em pesquisa e estrito senso. E próximo de 43 a 50 anos para gastar o que os Estados Unidos gastam em um ano em energias renováveis. Comparando o dado dos últimos 3 anos, os Estados Unidos, nos últimos 5 anos, eles ampliaram muito fortemente os recursos para energias renováveis. Mas esse é o histórico até aqui. Nós estamos numa curva de aprendizado razoável em algumas áreas, por exemplo, a área da biomassa, atrasados em várias outras. Temos problemas com processos burocráticos muito custosos para os pesquisadores. Mas temos uma trajetória assim, que nos últimos 10 anos, ela voltou-se para equipar as universidades, os institutos de pesquisa, que a gente tinha até uma infraestrutura muito pequena, e isso impacta muito nesse total de 809 milhões de reais, certo, que o Brasil alocou em pesquisa, investimento em pesquisa, de 1999 até 2012, que foi o cálculo do trabalho que a gente fez. Perfeito. Então, nós estamos na trajetória, mas somos ainda pequenos comparado com os competidores nossos. Lógico. Agora, Soriano, no sistema, né, federal de apoio à pesquisa e desenvolvimento, qual que é, de fato, a relevância, né, dos investimentos em energias renováveis? A primeira coisa que é importante entender é que o país é um país que ainda está em desenvolvimento, é um país emergente e tem várias necessidades de pesquisa em várias áreas. Certo. Então, alguns países como a Alemanha, por exemplo, que já superaram algumas questões, podem concentrar os recursos e energia renovável, porque a gente precisa mudar a matriz energética deles, que é predominantemente fóssil. O Brasil precisa investir em pesquisa em saúde, pesquisa em energia, em várias áreas. Então, esse é um problema que tem, que acaba pulverizando um pouco entre as diversas áreas. O segundo ponto, que eu já comentei, é que nós temos muitas opções. E isso realmente cria um problema, que você tem, quando você tem muitas opções, você tem que, às vezes, quer atender todas, e isso causa alguns problemas. Mas existe uma terceira questão. Realmente nós pulverizamos os recursos, e isso era necessário, porque você precisava irrigar o sistema de ciência e tecnologia. Acho que agora nós estamos num momento onde é importante concentrar os recursos, fazer projetos de maior porte, fazer projetos demonstrativos, porque nós temos muitos projetos em bancada que ainda estão pequeno porte, que a indústria ainda não consegue enxergar aquilo como um produto ou uma pesquisa de boa qualidade. Certo. Agora, outra questão também é que a maior parte do investimento é feito nas universidades e centros de pesquisa. Nós precisamos aumentar o investimento pelas empresas em pesquisa, porque a inovação se dá na empresa. E no Brasil é o contrário do mundo. Enquanto, em geral, o mundo mais desenvolvido investe 60% dos recursos na empresa, aqui é quase ao contrário. Tá mudando esse um pouco o cenário, a empresa tem investido mais, o governo federal, através do Ministério da Ciência e Tecnologia, criou vários mecanismos de incentivo à inovação, investimento. Um dos exemplos é a Lei do Bem. E é muito interessante, nós temos uma lei que permite que as empresas invistam e teriam potencial para 5, 6, 7 mil empresas, e atualmente mais ou menos 1.100 empresas investem em P&D, utilizando a Lei do Bem. Ou seja, existe a lei, existe o incentivo, mas muitas empresas não utilizam. Ainda não utilizam. Isso é muito Perfeito. Interessante. Exatamente. Agora, Gesmar, o que a gente pode depender desse tipo de apoio, né, desse perfil de apoio que existe hoje no Brasil? Esse perfil que você identificou. Olha, comparando com outras áreas, inclusive,
energia está no patamar do nível de financiamento de cada projeto individualizado, na casa de 270 mil reais por projeto médio, desconsiderando os projetos pequenos do CNPq, que são valores menores, em relação a outras áreas de pesquisa. Né? Mas, assim, eu creio que nós estamos com alocação de recursos parecido para sobrevivência. A gente não está dando esses saltos que o Suriano mencionou aqui. Quando a gente vê um problema na área de energia, seja na área de biomassa, qualquer uma das outras energias, então deveria juntar mais empresas, mais valores maiores para esses projetos e atacar o problema. Né? E também, juntamente com isso, tinha que ter um apoio à competitividade das empresas, eu creio. E um apoio às propostas da empresa que tendem a ser vencedoras no mercado. E ouvir talvez o diálogo maior com as empresas. Porque isso construiria modelos e tamanhos de projetos de acordo com a realidade nossa e de acordo com o que os países que estão ganhando a concorrência, principalmente de bens de capital para a área de energia, estão sinalizando. Né? Certo. As agências de pesquisa também têm diversificado as possibilidades, por exemplo, não só o governo federal, mas agora os estados também estão alocando parte de recursos em energias renováveis. O tamanho ainda está pequeno, então eu creio que a gente tem que apostar um pouco mais na combinação de focar problemas com apostar no aumento da competitividade das empresas que estão esperando ganhar mercado na área de energias. Agora, um ponto importante disso, que está mudando um pouco o padrão de investimento, um exemplo é o programa Inova da FINEP, que é uma agência de fomento do Ministério da Ciência e Tecnologia. Perfeito. Onde juntou-se várias agências, como, por exemplo, a FINEP, o BNDES, investimentos de ANEEL. Perfeito. E com grandes projetos para a empresa. Isso está mudando o patamar de pesquisa nas empresas. Que vem mudando o cenário um pouco. Exatamente. O país para o setor sucrocoleiro. O país para o setor sucrocoleiro. Você centrou foco em um número pequeno de projetos com recursos mais avantajados. Né? O problema é que você descobre outras áreas que estão também previstos como passíveis de acesso ao financiamento público do governo federal. Muito bem. Nesse momento, uma das prioridades do Ministério seria fazer grandes infraestruturas. Um dos exemplos, né? Uhum. Nós montamos o Centro de Ciência e Tecnologia do Bioetanol, que é o CTBE, que é uma unidade de pesquisa do Ministério da Ciência e Tecnologia, vinculado a uma organização social do Ministério da Ciência e Tecnologia, um exemplo de uma grande infraestrutura, onde se investiu algo como 200 milhões só no CTBE. Por exemplo, hoje em dia, para outras áreas, estamos montando, por exemplo, o anel síncrono de terceira geração, que é um investimento fabuloso que vale para várias áreas. Muito bem. Bom, nós vamos para um rápido intervalo e voltamos para debater sobre as políticas de pesquisa e desenvolvimento no país. Voltamos com o nosso debate. Vamos falar sobre as mudanças necessárias para o país inovar na área de energias renováveis. Bom, Gesmar, na sua opinião, né, que mudanças seriam essas, então, necessárias em políticas públicas voltadas para pesquisa, né, e desenvolvimento que possam permitir ao Brasil, né, desenvolver pesquisas mais próximas da fronteira tecnológica? Bom, aumentar o porte de recursos. Priorizar problemas em cada uma das energias. Não podemos abandonar um tipo de energia, porque por trás dela tem um grupo de pesquisadores que também faz ciência e tecnologia, é importante. Atrair empresas para participar da pesquisa e tecnologia e inovação. Nós temos que ter continuidade no aporte do recurso, não basta aumentar os recursos. Nós temos que ter essa continuidade, previsibilidade, inclusive temática, como outros países fazem. As agências, talvez, elas têm que dar mais segurança e reduzir o nível de exigências burocráticas, aí inclusive com mudança na legislação, não depende só da agência executiva. E nós temos, prioritariamente falando, eu creio que enfatizar, talvez, em termos de problema específico por regiões que têm demanda ainda de muito recurso para se desenvolver. Perfeito.
Agora, Soriano, a ênfase em biomassa, né, que é apontada no estudo do IPEA, você acha que ela é realmente relevante ou há outras áreas que deveriam também ser mais bem desenvolvidas aqui no caso brasileiro? Eu acho que nós deveríamos manter a pesquisa em biomassa, mas nós deveríamos começar a concentrar algumas outras áreas. Por exemplo, nós estamos num crescimento muito rápido de inserção de energia eólica no Brasil. Algumas empresas fabricam peças e partes, e até uma boa notícia é que uma empresa nacional está construindo um aerogerador e testando um aerogerador no sul do país. Isso é uma coisa importante. Então, nós também temos que pegar a oportunidade desses leilões. Por exemplo, no primeiro leilão de energia solar, foram classificados 800, quase 900 megawatts de energia. Isso significa quase uma Angra 1. Certo. No segundo leilão foram, digamos assim, pré-selecionados 12 gigawatts, que é quase uma Itaipu. Logicamente que dos 12 gigawatts, quando tiver o leilão, talvez fique 1 ou 2 gigawatts de solar. Então nós não podemos deixar o Brasil simplesmente aberto ao mercado internacional para simplesmente vir e instalar no Brasil. Precisamos agregar valor no Brasil e precisamos usar essas oportunidades de inserção da energia solar para fazer pesquisa nessa área e produzir tecnologia nacional. Isso é muito importante. Isso vale para as outras áreas, além de pensar no futuro. Aquilo que não é viável hoje, daqui a 5 anos, vai ser viável. Então, temos que começar hoje. Perfeito. Agora, Gesmar, quando a gente compara o custo, né, de investimento em energia renovável com o custo de investimento em combustíveis fósseis, carvão, petróleo, há uma diferença ainda muito grande, né? Renovável ainda é bem mais cara. Na sua opinião, a pesquisa hoje no Brasil ainda está muito voltada à redução de custo da energia renovável? Essa é uma trajetória natural, né? Porque extrair petróleo, por exemplo, no Oriente custa $6 o barril, né? Aqui no Brasil é muito caro com o pré-sal. Então, mas nosso investimento no pré-sal é alto, em petróleo não renovável. Eu acho que o que falta aqui, é, além de apontar para a redução de custo, que é uma questão natural, e aí não dá subsídio também à produção e ao consumo de energias de origem fóssil. Por exemplo, uma contribuição igual a Aracide não pode ter saído da gasolina porque prejudica a concorrência com o etanol, do etanol. O etanol perde porque tem um custo mais alto. Então é necessário fazer isso. E os outros países fazem o quê também? Dão preço prêmio aos combustíveis renováveis. A Alemanha tem bilhões, Estados Unidos também, bilhões de dólares e de euros para aporte anual, para facilitar a venda, a comercialização, inclusive, além da pesquisa e inovação, para viabilizar as energias renováveis. Não estou dizendo que a gente tem que apostar na linha de subsídio, não, tem que ser na linha da produtividade. Mas não podemos fazer nada que leve a perda de competitividade por uma questão de facilidade de custo do concorrente fóssil. Muito bem. Bom, queria agradecer a presença do Soriano, também a presença do Gesmar aqui no Panorama IPEA. E agradeço em especial a você que nos acompanhou. Panorama IPEA fica por aqui. Até a próxima.